Ai, meu Deus! O que é isso? Ah! Sai de trás! Ah! Desculpa! Beleza? E aí, fala uma coisa, meu Deus do céu. Eu falo com vocês que eu pedi minhas desculpas. Eu não gravo o vídeo. Porque assim. Minhas desculpas são. Assim. Eu só queria pedir desculpas por não postar muitos vídeos. Porque. Assim. Só que eu pedi desculpas, tá? Mas. É. Beleza, como vocês estão? Eu sou o professor Lima Games. Então vamos começar a parte 4 do vídeo do Tears Escape, capítulo 2. Eu tô tentando fugir desse rato do capítulo 2 e eu não consegui, né? Bom, pra quem viu o vídeo, dá pra ver que eu não consegui fugir, né? Eu achei que ia ser fácil. Achei que ia ser uma nova coisa, mas não é. Eu vou cair! Opa! Tá. Tá, tá. Só pensei aqui essa chave e vamos embora. Vai, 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 vai. Ai, meu Deus! Tá, eu não vou jogar mais esse jogo nunca mais. Ô, gente, você ouviu esse barulho? Ô, esse aqui, oh, meu Deus. Eu sou aqui. Tá, vamos ver. Olha, eu achei que não ia ficar muito ruim, né? Hã? Tá, vou tirar uma coisinha aqui. Vamos ver. Tá, botou. Cadê? Oh, tô bugado aqui do nada. Tá. Ô, bicho. Ô, bichinho, eu que sou eu, seu fã. Mas deixa eu ver que susto. Meu Deus. Ah, deixa. Ai, meu Deus. Raiva disso. Ah, não, que. Onde eu tava com a cabeça? Ah, que raiva que tá dando de mim. Pera, vai. Sumir daqui. Vem aqui. Tô com a chave verde. Não tomei nenhum susto. Tá, vem aqui. Eu vou cair! Tá. Ai, meu Deus! O que é isso? Ah! Sai de trás! Ah! Desculpa! Eu não sabia que havia aquilo. Tá, não deu certo dessa vez. Ai, que raiva. Uma hora depois. Vai. Tá, eu tenho que fazer assim. Tá tudo de novo. Se não der tempo, vou fazer a continuação do vídeo. Porque eu sei que essa parte vai ser muito longa. Não que eu sei, gente. Isso é algo que. Não, isso é arma. Nem sei o que eu tô falando. Tá? Maluco. Ai. Ah, não. Ai, ai, ai do céu, mano. Que p... Mano, não é, tá certo, tá certo. Sai, sai, sai. Desce, desce, desce. Ai, vai cair.
tá, eu não sei o que eu tô fazendo aqui. Por enquanto tá tudo tranquilo. Tá, tudo normal, né? Vamos voltar do início. Vamos voltar do início, né? Ah, mano, sobe! Não posso cair aqui. Ah, se eu cair, eu posso pegar a chave amarela e ir ali. Ah, não, eu esqueci que eu não posso pegar, né? A chave verde. Já vem aqui. Leva à vontade, tá? Não tô nem aí pra ti. Eu meio que insisto lá porque eu não sabia, tá? Vamos ver. Só, olha o queijo. Ah! Não consegui, 5. O outro queijo. Era? Ah! 6. Tá. Tá, ok. O que tô fazendo? Corre, mano, corre, cara. É só correr. É só correr. Ah, não. Ó, o bicho tá bravo, né? Ó, tá bravo, né? Bravo. Vem aqui. Vai aqui. Vai. Vem aqui. Pelo amor de Deus. Opa. Hã? Não confio muito nisso, então. Ah, não. É código. Não, eu sei que eu vou me dar muito mal, né? Ah, eu já voltei aqui, cara. Ah. O que eu tenho que fazer aqui? Não sei. Tem nada pra fazer aqui, nada. Não tô entendendo mais nada desta vez, mano. Porque eu tô com a chave amarela. Já tô com... Eu já abri tudo, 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 tudo. O que eu tenho que fazer aqui, então? Me explica. Cadê a chave amarela? Tudo bem. Tudo bem, né? Aí, cara, tô entendendo mais nada. O que eu tenho que fazer aqui então? Tem que pegar outra coisa ali? Olha, já foi tudo um labirinto, só tinha uma. Meu Deus do céu. Segui os caras aqui pra ver se eles não me ajudam. Não. Ah, caramba, que susto! Vai. Não sei se eu tenho que voltar lá e sei lá, não. Não sei o que eu tenho que fazer aqui. Explica aqui, gente. Será que eu tenho que voltar lá e... Será que eu tenho lá que voltar naquela parte lá que eu... Não sei.
e voltar lá pra ver se eu abri a porta, sei lá. Eu não tô entendendo mais nada aqui. Ah, não, caí de novo, não, não. Ai, que raiva. Tá, agora eu não tô entendendo mais nada. Fiz aquilo ali que eu fiz, eu tô com 7 queixos ainda, mano. Galera, eu não sei o que eu tenho que fazer. Ou eu saio, ou eu vou sair do jogo. E não vou jogar nunca mais. Só vou jogar outro jogo. Ou eu vou continuar. Vou fazer algumas partes. Pra ver se eu consigo. Né? Porque, sim, não tem nada aqui. Não tem nada. Já fiz tudo, fiz isso aqui, peguei a chave. Ainda nada. Será que eu tenho que fazer alguma coisa? Vamos ver. Opa. Escondi alguma coisa aqui, né? Não é mesmo assim, não. Muito piado! Galera, eu vou encerrando o vídeo por aqui, né? Se inscreve no canal, né? Não tem nada pra fazer aqui. Não entendi mais nada. Não tem nada aqui, não tem nada, ó. Eu tenho que pegar o último aqui, sei lá, mano. Mas vamos assim, gente. Vocês querem? Vamos fazer assim. Se inscreve no canal, gente.